Você sabe o que é estatística? Estatística é a parte da matemática que lida com a coleta, análise, interpretação e apresentação de uma gama de dados numéricos. É a ciência das teorias probabilísticas e um meio eficiente para descrever também mudanças quantitativas através do tempo. Nós descrevemos o conhecimento de uma forma matemática e aprendemos sobre aquilo que podemos observar. Pense na sua comunidade Bahá'í. De que forma os dados são coletados e utilizados? Em uma aula Bahá'í para crianças, o professor reúne as informações da sua turma. E então o coordenador de ABC coleta esses dados enquanto visita o professor para acompanhá-lo. O coordenador então compartilha esses dados com o comitê de ensino de área e as demais agências. Dessa forma, as agências obtêm uma perspectiva completa a respeito do desenvolvimento das comunidades locais. Esses dados são utilizados durante as consultas para analisar e planejar o próximo ciclo de crescimento. E esse é apenas um exemplo de como os dados estatísticos podem ser utilizados. Além disso, esses números passam por uma ampla rede de agências e instituições em nível de vizinhança, local, agrupamento, regional, nacional e internacional, criando um fluxo que permite a colaboração global no desenvolvimento de todas as comunidades barrais do mundo.